Olá, galerinha, beleza? Enganar são fazendo mais vídeos tá bugando, gente. Se vocês querem aprender a ter essas skins, gente, eu vou estar ensinando no vídeo de hoje. Pra quem não viu ainda, gente, pera, eu vou quitar da partida aqui, ó. Pra quem não viu como é que essas skins, ó, tem muitas skins legais, gente, olha. A do Bob Esponja, ela tá meio mal feita. Sabe, gente, tá meio mal feita aí, ó. Então, o Luffy. Eu vou estar desbloqueando. Gente, ó. Tem um Sonic. Então, bora lá pro tutorial, né? E, rapaz, estou voltando. Voltamos, galerinha. Bom, vocês podem estar entrando no Google ou no Chrome. Mas eu uso mais o Chrome. Se eles vão clicar bem assim, vocês vão pesquisar bem assim, ó. Download. Joy. É Joy, gente. Descobri o nome. Pera, gente, é porque o cronômetro tô acostumada a quando e botar uma palavra e ficar com espaço. Aqui pelo bar da moto. Joy, espaço 2022. 2020, que isso? A gente tá em 2022, né? 2020 não. Atualizado. Oxi. Atualizado. Pronto. Vamos cair, né? Se não clicar bem aqui, gente. Pra vocês, não vão estar roxo. Se vocês não vão estar roxo. Se vocês não sabiam disso, aí vocês vão estar, tipo, dessa classe azul. Então, bora lá. Vocês vão clicar aqui nesse verde, ó, baixar Joy. Baixar o APK do Joy. Porque, gente, isso daqui não é uma cópia. Isso aqui é porque o Joy não tem na Play Store, gente. Pronto. Dá pra estar voltando. Pronto, gente. Carregando aqui. E pronto, gente. Quando entrou, só que vocês vão atualizar, né? Talvez ele já esteja atualizado. Se você for lá no segundo, também você pode ir lá no segundo. Aí vocês vão clicar e é para atualizar, gente. Ah, não precisa atualizar não. Já vai nesse primeiro mesmo. Se eu vou pesquisar Subway Smurf. Subway. De surf. Subway Smurf, né? Surf. Pronto, acho que é assim, né? Pronto, vocês vão clicar nele. Agora vocês vão pra baixo. Tá vendo aí? Subway Smurf All Stars. Vocês vão clicar nele. Não, gente, não é esse aqui não. Eu vou clicar aqui. Aqui, pronto. Vocês vão instalar, né? Mas pra mim já tá instalado, então vou clicar aqui em toque. Né? Uma partida ali com o Luffy, gente. Pronto. Vocês podem carregar lá pra vocês, ó. Vocês podem ver, ó. Já tudo tá aqui, ó. E também o bom é que tem dinheiro infinito. Gente, eu vou estar mostrando uma bula secreta que ninguém de vocês sabe. Ó. Ó a bula secreta, ó. A burra aqui do Subway Smurf. Ó, gente, quando vocês forem aqui, não dá, né, pra pular, né? Mas agora, com essa bula aqui, ó. Olha, mano, olha que sensacional, mano. Quando o vídeo tá muito longo, já bora lançar aquela partida de tobogã e já volto. Pera, gente. Já volto. Rapaz, aqui já estou voltando. Voltamos, galerinha. Já lancei aquela texturinha, né? Braba, gente. Testei aqui pra ver se tinha nome infinito. Barulho da moto passando. Outra moto, gente. Caraca, que é isso? Caraca, não. Caraca. Outra moto, gente. Caraca. É a greve da moto, é. Bora carro. Bora, gente. Anda logo. Vai logo. Stumble. Bora dar aquele pulo brabo, né? 10x brabo. A burrinha brava aqui, ó. Também esse daí é outro.
Pronto. Eu vou dar aquele dashzinho brabo. Aquela barriguinha insana, ó. Barriguinha. Agora a gente vai pular pro outro, né? Vai pular pra ver outro jogo, né? Então bora lá. E vai perder. Caraca, passou, foi. Deixa eu ver. Não passou. Não passou. Quase passou, né? Mas não passou. Passou foi aquele cara lá do gelo. PL Play LQQV de SH3O. Gente, pode ser qualquer aplicativo, mas não fica assim. Tem um negócio que aparece na tela, gente, pode ser qualquer aplicativo. Não vai, gente, pode ser qualquer. Tem um negócio que vai aparecer na tela, gente, pode ser qualquer aplicativo, não vai. Aí, mas quando é no Stumblegate, gente, o mais importante, que é o principal do nosso canal. Ó, gente, ó, aqui, ó. Às vezes a burra tá no seu nariz, você nem enxerga. Porque é pequena, é porque você não sabe que tá no seu nariz. Caraca, mano, aquela burrinha aqui é braba que a gente viu. O título do vídeo vai ser bem assim, ó. Inventei a nova burla. Ó a barriguinha aqui, ó, nos espinhos. Quase caí, gente. E voltei lá nos espinhos de novo. Eita, mano. Eu não fazeria isso se você não. Caraca, mano, eu tô na frente ainda, nunca ficou na frente. Bora lá. Vou ficar aqui, ó. Ai, meu Deus do céu, os caras vão classificar a gente ou não. Ah, não, gente. Caraca. Caraca. Gente, eu vou fazer uma piada. Propaganda. Gente, eu vou fazer uma piada. Sabia que o Cebolinha não fala errado? Ele fala errado. Essa piada é boa aí, hein? Essa piada do da Mônica é boa. Eu vou dar pra gente, estou voltando. Vou dar uma pausa na segunda partida e já estou voltando, viu? Voltamos, galerinha. A textura aqui já deixou o negócio aqui já mais brabo, né? Do pique que eu gosto, gente. Ó, botando um pique que eu gosto. Ah, mano, não, quase. É muito lag, mano. Não sei se estou no servidor da Ásia. Gente, pra quem não sabe, quando você vai... Gente, você pode ter a melhor internet do mundo. Seu ping pode estar 5. Desculpa pelo barulho, gente. Dá pra gente tô voltando. Outra gente, quando eu tava dizendo... Ah, mano, bloco deixa. Bem, gente, como eu tava falando, gente. Seu ping pode estar 1. Se bota servidor da Ásia, mano do céu. Você não pode reclamar não, lá na sua internet não, mano. Porque é por causa que você tem servidor da Ásia, mano. Seu ping, ó, aumenta. Parece o Sonic, gente. O Sonic comparado com a tartaruga, ó. Ganha de 200. Caraca, mano. Gente, estratégia boa. Só ficar aqui na frente, ó. Os caras vão ser eliminados lá. Eles vão ficar aqui. Bora eliminar aqui, né? Os caras já caíram lá direto, né? Já que os caras estão fazendo aquela estratégia. Estratégia. Olha, gente, sabe uma estratégia boa? Você fica bem aqui, ó. Se o cara estiver fazendo aquela estratégia, se uns caras lá estiver fazendo aquela estratégia, você já pula pra cá direto, mano. Porque os caras já vão cair direto pra aqueles lá que ficam lá na frente, gente. Que não faz só estratégia. Estratégia. Ó, tipo, o leãozinho ali, ó, já vai de beijo já. Ui, gente, o leãozinho já foi de beijo, gente. E eu aqui, esse cara bem aqui. Ó, o robôzinho já foi de beijo. E é isso. Gente, o robôzinho já foi de beijo já. Olha. Nossa, não fala nada. Aí, ó. Não fala nada. Já ganhei 7 coroas, gente. Eu não tô na minha conta normal, não, gente. E é isso, tropinha. Esse vídeo eu espero que vocês tenham gostado.